Meu nome é Murilo Gann, eu estou agora em Santa Rita do Sapucaí e a teoria de hoje é a teoria dos tabloides. Todo supermercado, na propaganda, divulga assim: cobrimos qualquer oferta anunciada pela concorrência. Onde isso vai parar? Porque se cada supermercado garante que bate o preço do concorrente, é como se eles estivessem se abraçando e se afogando juntos. É uma espécie de super suicídio coletivo de mercados. Para o consumidor é bom, porque o consumidor pode levar o tabloide de um supermercado, ir no concorrente e fazer compras com desconto. Eu lá em casa, eu recebo sempre o tabloide do Carrefour. Então eu faço compras no Pão de Açúcar, porque aí eu levo o tabloide do Carrefour e consigo fazer compras com desconto no Pão de Açúcar. Ou seja, hoje em dia, quando o supermercado envia o seu tabloide para um consumidor, ele está, na verdade, perdendo aquele cliente, porque ele está municiando aquele cliente com o material necessário para que ele possa ir no concorrente e fazer compras com desconto. Então, minha teoria é que quem envia o tabloide do Carrefour é o Pão de Açúcar.